Receitinha de família. Minha prima passou para minha tia, que passou para mim. Aquela receita que a gente ama, que é só jogar tudo no liquidificador. Já deixei aí na legenda, vou deixar na descrição do vídeo também, todos os ingredientes. O recheio vocês podem fazer o gosto de vocês, mas também vou deixar escrito lá o que eu usei. E não tem mistério, é bater todos os ingredientes no liquidificador, depois forrar a forma com a metade da massa, colocar o recheio da preferência de vocês e a outra metade da massa vai por cima do recheio. E aí é só levar ao forno a 180 graus e assa com 40 minutos.